Oi, gente, vídeo de hoje. Tô nós vamos estar aqui brincando aqui na sala. Um montão de carro. Um montão de carro. Ó, aqui anda o carrinho. Ai, agora escondeu o carrinho. Ai! É o carrinho que tem de novo. Gente, ele tá aqui no fuso. Tu outro pode brincar no seu motor. Vai, agora brincar assim. Não joga pra mim, não joga. Esse carro, ele leva ele o quê? Ele leva os carros que tá quebrado. Que de leve. Isso. Deixa eu ver o que faz. Está na hora de esparramar. Agora, esse carro tá dentro. E meu trabalho era de virar isso. Aí nós veio aqui lanchar, gente. Olha o que eu comendo. Não deu. Uhum.
Que leva fechinho. O fechinho aí, meu Deus, o fechinho. Papinha. Gostoso. É gostoso, né? Uhum. Chocolate.